Conheci por tudo na treta, dá-me zero. Minuta está de Robert Tchvargoli e de Sousa. É Tani Marcon, 14 minutos, 2. E de Sousa e Vinícius e a Punk Sandeche, 3-0. No 30 Vinícius, melhor mil. Vinícius, Rashford, Gabini, anuncia por Matos, 2-0. Lernoy, Shannon, Matos. Mira, shkoni sa mirë të gjithi Lamçën. E rregulloi të bën shumë mirë. Deri Lamçën. Të gjithi mirë të mirë, Sousa për raportë në cipër kushtrit. Ja, mirë në një shikës, për i të këmë kukë. Ela passa a trilha no penalti. De Sousa, toque para. Zero a zero. De Sousa. Kimi Timian, Timir, Mitsidano para o Gustrinho. Jogadores aí já complica mais a situação dele, que é mais um finalizador, né? De cabeça o toque pro gol! A bola fica no Castelão. Olha o cruzamento pra área, segunda trave, subiu de cabeça, a bola fica no momento, oitavo colocado. Agora ele tocava na bola o time do Ceará, rouba a bola agora o time do 2-0, foi o placar do primeiro tempo a favor do Ceará. Pega na bola Igor. Final de jogo emocionante aqui na ressacada. Passamos de 42 minutos. Corujinho está aí tentando pelo menos um empate. O Tupi pelo meio agora. Olha o Tupi com o Igor, botou na área, perigo. De Sousa. Convido com Lhotia. De Sousa, Schoenberg. Gustavo. Schoenig, de combinado. Lhotia. Isto é De Sousa, retombe. Rossi por Gustrinho, Rossini no sol. Xará, Rafael Silva que cabeceou. Pitbull errou o passe. Pedrinho jogou no meio. Observa a passagem do Igor, bola pra ele, saiu o cruzamento lá dentro. Defesa! Boa tentação com o Rubens, outra vez com o Igor. Escapou, Jonathan, em boa condição. Vai tentar aos poucos chegar próximo à área do Sampaio Corrêa. O levantamento já partiu. Cabeçada foi dada ao goleirão. Nada mais atrás para o Vinícius Quis. Abriu na direita para o Igor. Fez o cruzamento. Olha o time do West tentando chegar. Igor faz o cruzamento lá para a área. Pedrinho. Ela sobra aqui com o Igor. Ele manda pra frente. Posição de Sousa.
E qual que é o Bonitia? Meneer de Souza. Met haar op de gedaan aan Kruw en Brava. Here we launch up. Pass it to de Souza. Vinícius mete a bola. Abertura na esquerda. Igor saiu o cruzamento. Já a posição legal do Nenê. É bom, preste atenção no serviço da nossa brisa aí. Bola para a correria do Júlio dos Santos. Jorge Henrique pedindo pela direita, ele se mandou, adiantou demais, a zaga não veio, o passe é dado! Do Douglas, adiantou um pouco, deu um presente, o Igor agradeceu, vai levando o time do Anápolis para o ataque, tentando fazer a tabela. Saiu ali do Lucas Sotero, fazendo a inversão, quando o Maguinho chegava por ali, foi o primeiro do que ele tocando na bola.